É, muitos sabem que foi o sonho da gente, tá? Ter uma menina, aconteceu o que aconteceu com a Duda, e a gente acabou sendo interrompido, voltou o sonho agora de novo. Eu agradeço muito por estar aqui, por estar participando desse sonho mesmo, ter uma menina, de conseguir criar. E eu agradeço muito mesmo, muito feliz de estar com todo mundo aqui junto comigo nesse dia que é muito especial pra mim. Só quem tá perto mesmo sabe o quanto eu esperei pra ter esse dia com uma filha no colo assim. Muito obrigada. Obrigada. Still.